Bora, bora! É isso aí, meus amigos, é isso aí. Chamaram nós para descarregar, graças a Deus. Nós e um amigo ali do lado que chegou junto com nós. Graças a Deus. Tá aí. Vamos descarregar, tá? Vamos descarregar, porque a equipe quer vir a barra. Tá aí. Graças a Deus. Tá vendo? Ficamos aqui de boa e tal. E finalmente chegou a hora de descarregar. Fala bom dia, Marrento. Bom dia. Bora lá descarregar, Marrento. Tá aí. Marrento vai lá descarregar. Olha lá. Graças a Deus. Depois nós temos mais uma entrega lá no Acre, Senador Belmar. Aí. Hã? Eu não lembro. Ele não lembra mais a toca. Ah, meu Deus do céu. Bora lá, amanhã. Vamos descarregar. Bora, bora. É isso aí. A gente tá ali, ó. Então vai lá e eu vou lavar uma loucinha ali. Gente, quero falar uma coisa pra vocês. É ruim de internet aqui, viu? É ruim. A gente tem a TIM, tem a Claro e tem a Vivo. 2 dias tentando subir um vídeo. 2 dias tentando subir um vídeo, tá? Aqui o ruim disso é isso, tá? Ainda bem que eu tinha vídeo, né? Pra colocar pra vocês, pra não deixar sem. Eu fico muito preocupada, muito coisada quando não tem jeito de subir vídeo. Não sei. Eu... Sabe? Porque eu gosto de todos os dias aí soltar o vídeo pra vocês. Todos os dias aí ter um capítulo pra vocês. Entendeu? Ainda bem que eu tinha. E não ficamos sem o capítulo da vida na estrada. Bacana. Tá? É isso aí. Falando pra vocês aí as dificuldades que é negócio de internet. Que é por isso que às vezes fica aí 4, 5 dias atrasado os vídeos. Mas eu não consigo colocar os vídeos em dia. E eu tenho que sempre ter vídeo na agulha pra não ficar sem. Tá? Não ficar sem e não deixar vocês sem. Porque se vocês gostam dos vídeos, e eu também gosto de postar vídeo, gosto de postar aí todos os dias um capítulo novo pra vocês, tá? É isso aí. Mas deu tudo certo, graças a Deus. E bora, bora. Olha, já descarregamos, tá? E é tanto canhoto que o Marrento já tá ali tirando foto e mandando pra ele. Os canhotos, antes da gente sair daqui. E ainda bem que o Marrento fez isso, porque tava faltando ainda um canhoto, aí o Marrento correu lá, tá entendendo? O Marrento viu todos, o que tinha que voltar pra eles, é muito, muito canhoto mesmo. Aí tava faltando um papel, o Marrento foi lá, tava lá, voltou, o Marrento falou assim, não vou sair daqui enquanto não estiver mandando esse zap pra eles aqui, e eles não falar ok. Porque, sabe, é tipo assim, fica saldo, né? Aí se você não leva os documentos certo, teu saldo é segurado lá. Então tem que ficar ligado. E principalmente quando é muita nota, que nem veio aqui no caso. Muita nota. Tem que conferir os canhotos tudo certinho, tá? Mais uma dica que eu dou aí pros amigos. Pergunta nas empresas aí o que eles querem que leva, quais os documentos que eles querem que leva. Porque umas empresas querem que leva tal coisa, pra ficar tudo certo. E eu tô aqui, ó. Eu tô fazendo almoço, porque a hora que a gente sair daqui, a gente já sai. Agora é 10h30, 10h40, entendeu? Então, na hora que sair daqui, a gente já sai. Aí fiz uma saladinha ali de repolho, tá? E fiz uma carninha moída. Que delícia, gente. Olha que delícia. Carninha moída aqui com uma azeitona. A gente adora aquela carne moída, viu? Que o Marrento comprou lá em Campo Verde. É top. Tem um arrozinho ali. E tá top, top aqui o almoço, tá? É, outra coisa que eu quero falar pra vocês também. Aqui também, quem não tem cozinha, tem almoço, tá? E eles cobram uma taxa. Eu falo que é uma taxa. 10 reais. 10 reais pro pessoal almoçar aqui. Muito bacana mesmo. O pessoal aqui tá de parabéns aqui, tá? A Gazinha, ela dá toda essa assistência pro pessoal. Toda essa assistência. Tá aí. E o Marrento tá lá ainda resolvendo lá o problema da nota pra gente almoçar e depois seguir a viagem. Bora, bora. E é isso aí. A Marrento ficou correndo atrás de um papel aqui mais de uma hora. Mas que ele deu jeito, deu. Né, Pré? Tem que olhar certinho, viu, gente? Olha certinho, porque senão depois enrola. Dessa vez ele não deixou enrolado, não. Correu atrás do problema. E estamos saindo aqui e agora a gente vai para Senador Belmar no Acre. É. Agora tá indo mais leve, tá? Esvaziou muito aqui. Eu percebi que o baú ficou bem vazio.
eu percebi. Então, bem mais leve. Eu já não tava muito pesado. Bom, na cabeça do marreto tava pesado, né? Todo quanto é peso acima de 3 mil quilos é peso. Mas agora eu acho que tá no peso bom, Pri? Melhorou agora. Melhorou. Mas tá desproporcional. Agora o peso ficou tudo aqui. Agora vai socar um pouco, né? Vai. Tá aí, ó. O marreto entrou lá na carreta. Não sei, parece que ele rolou no chão. Não, tava amarrando os trem, tudo certinho. Mudei, tinha uma pia de produto lá. Eu desmontei ela, pus embaixo. Amarrei a da frente. Motorista é responsável, Marreto, pela mercadoria agora, né? Tem que arrumar. Então, mas aí eles carregam lá tudo bonitinho. Depois chega aqui, você tem que arrumar, porque senão cai a mercadoria, né? É isso. Desse jeito. Desse tamanho. Vamos seguindo aqui, ó. Já é mais de 2 horas, né, não, Pri? Não, é meio-dia e 20. Meio-dia e 20. Bom, equipe aqui agora animada e focada. Falar uma coisa pra vocês, né? Recebemos a visita aqui do Vanderlei Francisquete e família. Recebemos a visita do João e família. Aliás, tem um rapazinho, né? O Anta. Você viu lá, né? Tem, agora. Que belezinha. Recebemos a visita também do Joanito. Muito bacana mesmo. E estamos prontos para seguir viagem. E vem vindo caminhão lá, Pri. Não. Olha lá, ó. Tá passando, mas o bonito tá passando. Olha lá. Aí, você tá vendo? Nossa senhora. Ele tá com a família dele, com a esposa dele. Daqui pode. É, gente, vamos tomar cuidado. Vamos tomar cuidado. Seguindo, esse pessoal aqui, ó, tá esperando pra ter vaga, viu? Alguns. Então o menino falou pra mim que mesmo que eles abriu lá, ó, ficou, o espaço ainda tá pequeno, viu, Preto? É. É. Aí tem que esperar. Ontem ele falou que tinha 6 caminhões aqui esperando vaga pra ficar lá dentro. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Equipe almoçada e animada. Bora. Quilinho, tá? Tá lá o marrento comendo o bolo que o João levou, né, manhã? O Joani levou salgado, né, manhã? Aham. O Vanderlei levou as coisas pra nós também, marrento. Levou quiabo. Levou Danone, e o Danone já foi, né? Já foi.
aí, ó. E o Vanderlei ainda me manda mensagem, fala assim, povo de Deus, você está aí ainda? Olha aí o que que tá fazendo. Que coisa feia. E o Vanderlei mandou mensagem ali agorinha. Povo de Deus, você está aí ainda? Hã? Gente do céu, é. Muito top, tá? Carinho aí dos amigos, muito obrigado mesmo, tá? É isso aí. É muito bom saber que a gente não tá sozinho. Muito bom saber. E o Marinho adora ganhar um bolo. Muito bom. Aí, vamos seguindo aqui. Pouco movimento, gente, mas mesmo assim, mesmo com pouco movimento, o pessoal fazendo as atrapalhadas que nem vocês viram ali agorinha, tá? Aí, o golpe de vista do rapaz, ele achou que dava, né? Mas estava tão perto, ainda bem, graças a Deus que ele passou. Aí, bora agora. Tá apressadinho. Já estamos aqui em Jaru. Eu olhei agora ali no relógio, duas horas em ponto. Aqui também tem horário, preto, horário de verão, aquele horário. Não, outro, não tem mais horário de verão. Não, horário diferente do horário do estado de São Paulo? É, uai. É uma hora a mais? Uma hora a mais. A mais ou a menos. Ah, lá é uma. Lá é 3 horas. Né? Ah, lá é 3 horas. Aqui é 2 horas. O sol tá quente, acabei de falar aqui com a Maia. Eu não sei quanto tá aqui de grau de calor, não, mas tá quente, muito quente mesmo, tá? É, com esse sol aqui, o caminhão funcionando tudo mais e tal, tem que desligar as placas, né, Pedro? Porque dá excesso de energia. Eu tive que desligar ela sem o caminhão funcionar, só ela carregando, e ela carregou demais. É muita energia, tá? Tem que ficar de olho, muita energia mesmo pra sobrar. Acho que... Não é possível, porque aquele sol de ontem ainda estava parado. Eu falei assim, mas ele falou assim, não, olha aqui, eu vou desligar. Desligou. Muito quente para cá. Aqui tá sem chuva também, os meninos estavam falando que aqui faz muito tempo que não chove. Tá seco. Vamos seguindo. Eles estão arrumando, tá, aqui, ó, essa pista. Que estava escrito ali, DENIT em ação. Eu não sei se eu acho que só tem que fazer, não precisa ficar fazendo, gastando dinheiro com propaganda, sabia? É serviço dele mesmo, não é? É serviço deles fazer, entendeu? É. Já imaginou se a gente pegasse um pratinho e começasse a fazer propaganda que a gente tivesse trabalhando? O dinheiro ia tudo na propaganda, mas esse faz propaganda porque não é dinheiro deles. É, marrenta em ação. Não é dinheiro deles. Por isso que eles fazem propaganda. Marreta em ação. Ô, mãe, você pega um frete, você faz um monte de panfleto. Assim, peguei um frete. Marreta em ação. Tá aí, a dica aí. Tá? Gasta-se menos. É, gasta-se menos. Qualquer coisa que esse povo vai fazer, entendeu? Eles têm que fazer 300 publicidade deles primeiro, propaganda deles mesmo. Como se eles estivessem fazendo um trem especial, fazendo favor. É obrigação. Me ajuda aí, bora, bora. Marrento descansado. Aqui, ó, de boa. Olha que lindo que é essas águas aí, ó. Essa represa. Que chique. No Mato Grosso, no domingo. Uhum. O outro domingo vai ser no Acre. Vai. Eita! Hã? Vai, em cada estado. Um domingo em cada estado. Aí, olha, o marrento ficou tranquilo, tá? Dessa vez no descarregamento. E eu quero falar uma coisa pra vocês. Eu fiquei assim, ó, de boca aberta, com a calma dele, tá? O sossego dele. Eu falava de vez em quando pra ele, você não vai lá ver? Ele falava assim, não, eles vão chamar nós sexta-feira. Parece até que ele tinha combinado com os caras. E de fato, cedo hoje. Você viu que eu tô evoluindo. Tá evoluindo amanhã. Sou outro cedo agora. Ó. Eu tô no outro patamar. Ficou na calma, na tranquilidade. Por quê? Porque não adianta, tá?
E a gente descobriu que está cheio daquele jeito ali, porque um depósito deles fechou. E tá, a operação está sendo toda ali da região, né, Pedro? É. Então, aí congestiona. Né? Porque dali eles distribuem para as cidades pequenas, os caminhão deles. Né? E tem gasinho tudo quanto é lugar, né, Pedro? É. Né? Aí eles abriram lá um espação lá para caminhão caber lá dentro. A estrutura deles é top. E no fim deu tudo certo. Né, Maia? Aham. E os papéis? E os papéis, Preto? Você agora, dessa vez, você tá veado. Ah, fiquei lá até mandar os papéis tudo pra eles. Eles falaram assim, tá, Jorge? Tá? É, o pessoal que transporta, Marreto, qual a dica que você dá sobre esses papéis, esses crentes? Tem que esperar, tem que perguntar o que, que tem que entregar. Se eles falar o que, que tem que entregar, daí tem que pegar até hoje com o papel, assinado e carimbado. Não pode deixar nenhum, né, Preto? Tá aí, tá, gente? Mesmo que vocês receberem os fretes tudo, mas não dá problema pra vocês se... É, pro próximo, tá? Porque se você fazer certo, com certeza você vai estar sempre ali na vez ali pra carregar o que você faz de certo. Pode ter certeza que é sempre para lembrar. E o que vocês fazem de errado, pode vai ter... Vai lembrar mais, né? Vai... Não é, Marrento? É. Ah, tá aí. Tá? Vamos seguindo aqui, ó. Vou até contar aqui um calzinho para servir de exemplo para os amigos. Certa vez, um caminhoneiro passou no lugar onde não tinha feito a rota para ele e ele passou. Chegou lá e ele agarrou. Porque aquele lugar... Não tinha feito manifesto pra ele passar por ali, ó. O que que aconteceu com ele? Ele ficou agarrado uma semana. E aí ele fez o quê? Aí levou no sindicato, entendeu? E eu acho que perdeu. Perdeu? Não ganhou. E a empresa, carrega ele mais? Não. Tá aí. Então, são pequenas dicas pra vocês usarem aí, gente. Tá? Pequenas dicas. Que muitas vezes a empresa pergunta, que rota você vai fazer? É, e aí coloca no manifesto. E né? Quando você for pegar uma carga, você, porque se tiver mais de uma rota, você procure se orientar para que rota que ele está colocando ali no manifesto. Às vezes eles podem até não falar, porque eles falam, não, vai para tal lugar, né, mãe? É. Fiquem... Pergunta que rota pôs, que rota que vai. Demorou para o Marreto aprender isso, viu, gente? Não nasceu sabendo, não. Demorou para ele entender a situação. Tanto é que uma vez nós passamos, né, Pre? Lá na... É, mas não me perguntaram e eu não falei. Foi, tá? Aí nós três por outra rota, mas no fim deu tudo certo, né? É. Mas ó, fica a dica aí, que essas coisinhas podem enrolar a viagem. Tá? É isso aí. Bora, bora. É, vamos deixando aqui Ariquemes, pra Itapuã faz 85, pra Porto Velho 191 e pra Rio Branco 791. Tá? Bom, hoje eu acho que o Marreto estipulou a gente ativar o pernoite lá para as bandas de Porto Velho. Acho. Não tenho certeza. Mas vamos seguindo aqui, né? É chão. Vendemos direto ao consumidor. Ali, os tijolos. Sozinho não, vou levar os amigos. Chega a levantar o caminhão lá em cima. Pra que isso, meu Deus? Olha. Para e desce. Se
seguindo. Bora, pô. Tá um sol ardido, mas um tão ventinho bom aqui fora, batendo aqui.